Então hoje nós estamos na casa do Mariano da Viola aqui em Bofete, na casa da Dona Mariquinha e família. E é um prazer para nós aqui. Eu pedi pro Mariano cantar uma modona aqui, Meu Repouso Esperado, que é a composição dele, que é uma querumana, né? E Isso. ele vai mostrar aqui. Tá eu aqui, Carlos Lima, meu pai aqui comendo um doce mamão e o Dorival Neves aqui, ó, Beleza. no reduto da Dona Mariquinha, e tá o irmão, como é que é o nome do... Cacá. É o Cacá. Cacá, irmão do Mariano da Viola. Então, fala um pouco sobre essa moda, Mariano. Essa moda aqui, Carlos, você é pé no chão igual a gente, né? Estava aqui um final de semana, aí chegou um pessoal para comprar queijo. Dona Mariquinha, que Dona Mariquinha vende aqui queijo, vende ovo, vende um monte de coisa, né? Pelado, açúcar. Aí chegou um povo, ele é porque comprar queijo. Saiu aquele povo, chegou um outro carro, comprar ovo. Aí saiu aquela turma e encontrou com outro povo chegando. Falei, caramba, mas tá um entra e sai de gente assim, né? Que vai dar moda. Peguei a viola, sentei lá fora lá e comecei a rascunhar uns pedaços, né? Aí como você vê que aqui é a casa dela, ainda é um casarão de tábua aqui, né? Beirando a estrada aí, né? Aí falei, vou escrever uma moda. Aí acabei escrevendo esses pequenos versos aqui, mostrar para vocês aqui e agradecer já a presença de vocês aqui mais uma vez. Obrigado pela visita. Agora hoje mais reforçado um pouco o Dorival aí, né? Dorival, Obrigado pela visita. Mariano, muito obrigado. E é sempre um prazer trazer meus amigos aqui. Os amigos sinceros que a viola nos dá. É, não tem agrotóxico, como diz a turma, né? Tudo que vem aqui é porque gosta do estilo da raiz, né? E acabei escrevendo essa moda assim por escrever. Eu vou mostrar para você. Obrigado a todos que assistem e se inscrevem e comentem. Um forte abraço a todos vocês. Manda bala. Beirando a estrada, foi minha morada por tanto janeiro. Papai e mamãe, os irmãos queridos, recebe os amigos e seus companheiros. Hoje com saudade recordo o passado que ficou guardado esse tempo inteiro. Saudade da infância, de um tempo de glória que tem na memória deste violeiro. Aqui nesta casa eu falo a verdade, a felicidade é seu grande esteio. Parede de taipa e o chão batido, trazendo contigo um amor verdadeiro. Mamãe com seu jeito alegre e contente, feliz, sorridente, seu grande abrigo. Aqui nesta casa tem o maior encanto, é o meu recanto, é o nosso paraíso. Eu vivo distante, sou um viajante com a viola nos braços. Mas sempre que posso estarei contigo, rever os amigos e dar-lhe um abraço. Viaja comigo a viola e o violão, e um parceiro bom para as modas que eu faço. Viola amiga, você é um estouro, meu grande tesouro, as 10 cordas de aço. Em minhas viagens vai no pensamento aqueles momentos felizes ao teu lado. Pedaço da história e o tempo vivido que trago comigo em meu peito guardado.
Porém, quando eu chego no velho portão, o meu coração fica logo apertado. Pois foi neste rancho que eu nasci e terei aqui meu repouso esperado. Pois foi neste rancho que eu nasci e terei aqui meu repouso esperado. E aqui tá o rancho. Ranchão do sertanejo, né, Mariano? É isso aí, fogãozão, né? Fogãozão a lenha lá, ó. Até debaixo do chuva. Forte abraço.